E aí pessoal, beleza? E galera, seguinte, estamos aqui hoje com mais um vídeo de The Witcher 3 e nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a libertarem o barbeiro. Como vocês sabem, conforme os dias vão passando, a barba do Geralt vai crescendo e também temos outros cortes de cabelo no jogo para ele. E os desenvolvedores falaram ontem que vai ter uma DLC de graça que vai trazer mais cortes de cabelo para o jogo, então eu acho legal vocês irem aqui e libertarem ele, né? Eu não achei nenhum outro ainda, só achei esse. Não sei se tem mais algum no jogo. E para vocês libertarem ele, é só vir aqui no local que eu indiquei no começo do vídeo e matar todos esses bandidos. Após vocês matarem todos eles, é só vocês irem no corpo do líder dos bandidos e pegarem a chave da jaula. Pegando a chave da jaula, é só ir ali na jaula e libertar ele, que ele já vai seguir para a cidade dele, que eu mostro no final do vídeo a localização exata, beleza? Então galera, fiquem com o restante do vídeo, não tem erro nenhum, qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu tiro, ok? Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, deixa aquele favorito, isso ajuda muito na hora da divulgação. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, pois está vindo muito mais coisa de The Witcher 3 por aí, beleza? Obrigado pela atenção, até o próximo vídeo, valeu e see ya! Vai fazer uma dancinha? Vou te abrir feito porra. Ele não vai aguentar. Vamos acabar com isso. Vai morrer agonizando. Dê adeus à vida. Ele não vai aguentar. Vocês nunca. Agonizando. Meu herói! Olá! Veio dar uma parada? Thank you.
Até logo.